Nossa conversa agora com o numerólogo Magno Franco é gostosa, é sobre a vida das celebridades. É saber como é que eles vão se comportar, se o sucesso vai continuar, o que é que vai acontecer. Não, Magno, isso é que é bom, né? Saber como é que... É mais gostoso, né? É, se eles vão brilhar. Chega de política, chega de saber de tragédia, de operação Lava Jato. Vamos saber das pessoas que brilham, que estão... A palavra é entretenimento, né? Entretenimento. Saber das pessoas que divertem a gente, que deixam a gente de alto astral, não é isso? Isso é verdade. Olha, vamos saber do sucesso do momento, que a gente não pode deixar de falar dele, a gente já falou das outras vezes, mas a gente quer saber um pouquinho mais se ele vai realmente brilhar, porque até porque teve essa polêmica toda com o Zezé Di Camargo, né? A gente tá falando, claro, de Wesley Safadão. Zezé Di Camargo, ele conversou com a gente do site, aí Zezé falou assim, falou que ele era emergente e tal, e disse assim, eu quero saber se ele vai ter sucesso, durar 25 anos como Zezé Di Camargo e Luciano. E aí, Wesley Safadão, que na realidade é Wesley Oliveira da Silva, vai ter sucesso por 25 anos? Veja bem, ele... eu acredito que sim. Eu acredito que ele vai ter sucesso, eu acredito que ele vai amadurecer ainda mais na vida dele. Eu acredito que ele vai poder romper fronteiras ainda maiores. Ele tem talento natural, ele não é um cantor produzido em laboratório. E ele é carismático, ele é uma pessoa carismática, ele é uma pessoa que tem palco. E eu acho que uma vez que ele foi revelado, ele não vai perder isso. E ele tem bons números e ele é muito versátil. Ele vai ser uma pessoa que sempre vai se reinventar. Então eu vejo no mapa dele uma pessoa que de repente hoje pode até ter um estilo musical, mas que nada impede que ele amanhã mude o estilo musical e continue a brilhar, a fazer sucesso. Então até setembro, aniversário dele, ele está num período de plena ascensão, de pleno crescimento. De setembro desse ano a setembro do ano que vem, ele vai estar num período de mais manutenção, ganhando, trabalhando, ganhando dinheiro dele, mas sem muita novidade, mas talvez já se preparando para uma outra coisa mais adiante. Eu vou lhe dizer mais, viu? Ele tem perfil tranquilo para uma carreira internacional também. Você falou de revelações, aí a gente quer saber. O nome dele é Armando Dantas de Barros Filho. É o cantor, é o vocalista de Fulô de Mandacaru, que ganhou agora, o Superstar. Todo mundo feliz, a gente tá muito feliz, todo mundo torcendo por ele, pela banda, né, de uma forma geral. Mas como ele é o vocalista, a gente focou nele para saber. E se você daí pode dizer se a banda vai ter ascensão. Eu votei na banda, eu acompanhei. Eu achei fantástico o trabalho dele. Eu também, não vou mentir. Eu, sabe, aquela coisa, arrepia, né? E o Brasil mostrou que realmente... E São Paulo é a maior capital do Nordeste, você sabe disso, né? Então, nós que moramos em São Paulo, nós temos muitas raízes nordestinas e isso é exposto em tudo que é lugar que você anda. O Armando, ele está finalizando um ciclo na vida dele, com essa conquista, um ciclo de 30 anos. Então, essa vitória veio no último minuto do segundo tempo. Então, ao contrário, não foi o início, foi um ciclo. Não, esse é uma finalização de ciclo, de uma busca. A vida dele, em realidade, começa a partir de janeiro do ano que vem. A carreira, tudo que vão crescer. Eu acho que no processo de banda talvez tenha algum movimento de integrantes ou entrada ou saída de gente. Porque o que o pessoal diz é o seguinte, ganhou um programa desse, depois acaba. Ah, mas no caso dele não vai ser assim não. Ele vai ter muitas e muitas viagens na vida dele. E o cantor, quando ele viaja muito, é porque ele conseguiu um renome, né? E ele canta muito bem, independente então, é de banda. Ele Fulô tá de Mandacaru é sucesso. Sucesso. E a gente quer saber também de outra personagem que também veio de um concurso que não foi o Superstar, foi o The Voice, mas que ela tá brilhando em outras plagas, que não é a cantoria, quer dizer, embora ela cante também e toque também, mas é a Lucy Alves. Eu tô acompanhando o trabalho dela. Tô feliz. E quando eu fiz o mapa... E ela é má, né, na novela? Ela é má, eu acho que ela vai ficar mais má. E a filha não é dela não, viu? A filha não é dela, não é filha do não é, do não? Santo, não. Olha aí. Tem mais coisa acontecendo. Depois tu me conta nos bastidores, tá? Então, veja bem. Ela tá, né, realmente, ela também está finalizando um ciclo na vida dela. Ela tá coroando um ciclo
na vida de 30 anos também, olha coincidência, né? Dois nordestinos finalizando esse ciclo. Não é que os ciclos finalizem aos 30 anos, mas existem esses números. E eu acredito que esse trabalho dela vai ser um tremendo de um trampolim na vida dela. Essa mulher, ela vai ter o 3, ela está entrando, o sucesso só está começando na vida dela. Essa sim tem um sucesso garantido. Agora você me pergunta, como atriz ou como cantora? Eu acredito que ela pode trabalhar nas duas pontas com muito sucesso. Ela pode receber até um convite para ir para o exterior para fazer filme e coisas assim. Eu não sei se ela fala idiomas, mas ela é muito inteligente. E eu acho ela muito preparada. Eu acho que se tiver que aprender, ela vai aprender muito rápido também. Agora vamos para as pessoas mais das antigas, que todo mundo ama, adora. O Brasil venera e adora. Silvio Santos, que o nome dele na realidade é Senhor Abravanel, que faz aniversário dia 2 de dezembro, nasceu em 1930. Que coisa, né? Pois é, como é que tá a situação, Silvio Santos? Porque pois é tanta fofoca, a gente fala que ele vai passar o bastão pra filha, não vai passar o bastão pra filha, a filha assume, ele tá preparando aos pouquinhos, até já a filha já comandou o programa uma vez, alguns domingos. Como é? Ele vai deixar o programa? Silvio Santos está bem de saúde, não está? O que é que você vê nesse mapa numerológico? Veja bem, ele deve ter os problemas que toda pessoa da idade dele tem. Mas ele está bem de saúde. Então, graças a Deus. Então, se afasta essa história de que ele está doente. Não, ele tem 85 anos, gente. Pelo amor de Deus. Ele está muito bem. Quisera eu chegar aos 85 e fazer metade do que o Silvio Santos faz. Eu sim vejo ele na parte administrativa da vida dele, até dezembro, também finalizando. Então, essa parte de transmissão, ele está querendo preparar a coisa para a filha, para quem vai seguir, porque ele sabe o que ele quer. Ele é uma pessoa de energia solar. O Silvio Santos tem uma essência do próprio sol. Por isso que ele brilha tanto, desde que ele começou a ser gente. E ele, no ano que vem, ele fazendo algumas mudanças e adaptações. Eu acredito que nós ainda vamos ter por 4, 5 anos o Silvio Santos. Até os 90, mais ou menos. Mas eu acredito que na cabeça dele ele diz, eu quero trabalhar até os 90 anos. Eu acredito que essa seja a crença dele. Poxa. E a programação dele de fazer. Claro, em numerologia você não vê morte, você não vê nada disso. Graças a Deus, eu não tenho esse poder e nenhum numerólogo tem. Então, eu torço de que ele tenha vida longa. Eu acho que é um grande exemplo para o Brasil, um homem de sucesso, um homem sério, que nunca escutamos nada do Silvio Santos que desabonasse a vida. Nada. Sabe, um homem que até numa época se candidatou a presidente, não, lembra? Silvio acabou Santos com o Collor de Mello. É sinônimo de alegria de todo mundo, de todas as gerações. E outro também que é sinônimo de todas as gerações, que a gente quer saber, que esteve doente agora e começou também o burburinho nesse mundo da fofoca, de televisão, de bastidor, é Roberto Carlos Braga. Nascido em 19 de abril de 1941. Como é que está a saúde, a vida de Roberto Carlos Braga? Olha, o mapa do número de dele. Ele está no ano 32.5. E realmente ele traduzindo pode. Traduzindo para os leigos. Ele pode estar tendo alguns contratempos de viagem. Isso pode ser até em função de problema de saúde. Hoje nenhuma gripe te derruba, né? Imagine um cantor. Né? É, foi uma gripe, realmente. Uma pessoa sim, que vai subir um palco, um homem de 75 anos, com todos os cuidados que tem, mas né, tem seu histórico. É, então eu vejo ele um pouco lento até agosto, até 19 de agosto. Mas a partir de 19 de agosto, inclusive eu estou achando que ele vai vir com um disco novo, com coisas novas aí, porque ele não para. Ele é uma pessoa que pode estar, ele pode não estar no palco, mas ele não está parado. Ele é extremamente proativo, ele é engenhoso, ele gosta de estar o tempo todo inventando, fazendo coisas, escutando. Então ele deve estar otimizando esse tempo, vamos dizer, de um pouco menos, um pouco de recesso público, vamos dizer, de exposição, de se fechar um pouco, mas ele cuidando de outras coisas. Para mim ele vai vir com novidades até o final do ano. Mas... boas novidades. Adorei. Agora, para encerrar, como você sempre faz, dê aquele recadinho ali pra gente, pro nosso espectador, pro nosso querido acompanhante do site, dê ali nosso recadinho pra gente encerrar até você voltar. Gente, eu hoje, quando eu vinha para cá, eu recebi uma mensagem de um cliente
agradecendo certas coisas e informações de um papo que nós tivemos. Isso realmente mudou meu dia. Hoje o pneu do carro furou, eu tive que trocar, estava vindo para cá, medo de me atrasar. E eu quero dizer a vocês que a gratidão é um sentimento restaurador na vida da gente. Eu noto que todos nós temos problemas, todos nós temos dificuldade na vida, né? A vida é uma escola, as dificuldades existem para a gente aprender, para a gente crescer, para nos tornarmos melhores como seres humanos. Não adianta, gente, chorar de problema, chorar com a vida. Deus não escuta quem chora, Deus escuta quem atua, quem trabalha, quem ora e tem ação. Então eu gostaria que vocês refletissem um pouco sobre o tema gratidão. Se você realmente é grato com a vida, se você é grato de verdade, de coração, porque postar coisas no Facebook, que a vida é linda, maravilhosa, e você só vai saber disso nos pequenos gestos do seu dia a dia. Então observe se você é uma pessoa de ação grata, se fala bem com seu vizinho, se fala bem com seus amigos, se você é uma pessoa que reconhece as pessoas que te ajudaram na vida de verdade, se você faz algo por alguém. Porque a gente, quando é grato, a gente se preocupa da hora que acorda, a hora que dorme, somar um pouco na vida das pessoas. Eu desejo tudo de bom para vocês. Valeu, Magno. Um beijo bem grande. Obrigado. Tchau, gente. Beijo.